vai estar brilhando, qual vai ser o próximo artista a dar cartaz a esse quadro musical aqui no nosso YouTube. Vamos ver, meus amigos e minhas amigas, mais um quadro musical. Vamos ver! Na casa do teu irmão, ele está doente, doente do coração. Quero sair cedinho, antes do sol sair. É um pouquinho longe, mas a gente tem que ir. Vamos, Carmelita, na casa do teu irmão. Ele está doente, doente do coração. Quero sair cedinho, antes do sol sair. É um pouquinho longe, mas a gente tem que ir. Carmelita concordou, mas foi logo me avisando. Eu não posso tomar sol, meu rosto fica queimando. Pode ficar sem medo, você não vai se queimar. Até o meu dia o sol caminha devagar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar. Pode ficar sem medo, você não vai se queimar. Vamos, Carmelita, na casa do teu irmão. Ele está doente, doente do coração. Quero sair cedinho, antes do sol sair. É um pouquinho longe, mas a gente tem que ir. Vamos, Carmelita, na casa do teu irmão. Ele está doente, doente do coração. Quero sair cedinho, antes do sol sair. É um pouquinho longe, mas a gente tem que ir. Carmelita concordou, mas foi logo me avisando. Eu não posso tomar sol, meu rosto fica queimando. Pode ficar sem medo, você não vai se queimar. Até o meu dia o sol caminha devagar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar. Pode ficar sem medo, você não vai se queimar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar. O sol caminha devagar, o sol caminha devagar, o sol caminha devagar, pode ficar sem medo, você não vai se queimar. O sol caminha devagar, o sol caminha devagar, o sol caminha devagar. E voltaremos em uma próxima oportunidade, contando com a sua participação, com a sua presença aqui no nosso quadro musical. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Aguardem!